que é Cavef? Cavef? Meu, Cavef pra mim é tipo uma mãe de braços abertos. Aqui vem de todo tipo de que comete todo tipo de crime. Aí chega aqui e sai renovado. O que, que vocês fazem lá? Aqui na Cavef nós temos vários entretenimentos. Por exemplo, nós temos a piscina, nós temos aqui a nossa quadra, nós temos a nossa. Tem jogos também, joga dama, xadrez, bola. A gente joga também quebra-cabeça. A gente vai várias brincadeiras pra gente brincar. E também aqui a gente não fica parado o dia todinho ou à tarde. A gente faz os nossos cursos de pizza. Tem cursos, variados cursos pra gente fazer. Que tipo de curso? A gente faz curso de pizzaiolo, eletricista, frentista, pintor, cinema, principalmente de cinema, agora que a gente tá fazendo, né? E vocês moram aí? Não, não. A gente aqui vem passar o dia, tá entendendo? Estudar, fazer os cursos. Isso aí, meu irmão. O que vocês acham mais legal de fazer aí? Na hora do futebol e a piscina. Então, o que é Cazef mesmo, hein? Cazef é o Centro de Apoio à Semiliberdade, Egresso e Família. É uma unidade de execução de medida socioeducativa de semiliberdade. Nós trabalhamos um modelo de escola integral com escolarização no ensino de EJA e PEN e profissionalização. E também inserimos nas nossas atividades culturais, esportivas, de lazer. A nossa intenção é formar cidadão. E aí é por isso que a gente trabalha todo o aspecto do ser humano mesmo para preparar para uma vida lá fora. Né? A nossa intenção é que os meninos tenham visão do que é vida, né? No sentido de conceito, no sentido de respeito à diversidade. E a gente trabalha isso nesse sentido para preparar os meninos para a vida lá fora mesmo. É a amizade colorida.